Hello, everybody. Tonight will be amazing because I'm surrounded by people that love me so much, or rate me so much, and believe in me. Many people in the world have some strong feelings about me, believe me. But one thing I have to say, if you don't like me, if you hate me, or if you love me so much, or you just like me, just like you have to be a feeling about me because if you are indifferent about myself, I will be I will be so upset. And believe me, when I get hungry, it's impossible because I reach angry and I get wrong. I can do, unfortunately, horrible things. And believe me, I don't wanna blame you to that. So treat me good or hate me so much, but you have to be some strong feeling about me. Aí falou mal, ganhador de tropa aí, tá ok? Esse é o cara, porra, esse é o bilionário aí dos Estados Unidos aí, tá ok? Foi o presidente dos Estados Unidos, foi o melhor presidente da história aí, tá ok? Agora eu vou chamar um safado aqui, um corrupto aqui, que eu não gosto da cara dele, mas acaba a gente é bom assim, pra acabar tomar uma cachaça, não. Pra tomar uma cena é o melhor que tem, porra. Chega aí o Luiz Inácio Lula Macabros da Silva. Fala aí, Bolsonaro, como é que tá? A Michele foi boa noite com ela ontem, porque a minha com a minha namorada atual foi uma delícia. Ei, chega pra cá, vamos sentar, a campanha passou, vamos parar com essa besteira. Amizade é importante, vamos deixar essas inimizades. Eu queria você preso, você queria o preso morto, morto preso, não interessa. Agora a campanha acabou, você é o presidente, inclusive seu, você cala sua boquinha, fala embaixo e venha tomar uma comigo, tá ok? E assim, quando eu tô indo lá pra Nicarágua, falar com o Ortega que ele tá, né, fazendo. Mas isso aí é fake news. E assim, aí você falou, qual foi o penhor que o Brasil pegou no governo Lula, no governo Dilma, de Cuba, charuto. E tem coisa melhor que charuto, você ficar falando besteira. Tamo aqui agora, eu tava fumando charuto agora mesmo, tô oferecendo um pra você. Eu não corto muita charuto não, então eu gosto só de tomar uma habilitação de vez em quando aí, ok? Se você pensa que você vai assumir a meninada inocente, você quer voltar a cena do crime, mas você não vai, porra!